Parou. Achas mesmo que vamos continuar a ver fotografias de slideshow? De quais aquelas coisas que tu recortas e metes coisa para colar na parede? E... Não. Já chega. Ouvir Guns N' Roses no fim, tipo, a música tem 9 minutos, Ana. 9. A música que tu gostas. 9 minutos, por favor. Calma. Acho que conseguimos qualquer coisa melhor desta vez. Ora vê. Ora bem, estou aqui a escolher um poema, um texto assim bonito, para a minha querida Ana Almeida, que faz os anos, e eu queria-lhe arranjar aqui assim uma coisa mesmo especial, porque ela gosta muito de poesia. Mas realmente já vi os livros todos que tenho nesta casa, e que são muitos, e não encontro assim nenhum mesmo indicado. Acho que não chega para dizer o que eu gosto dela. Portanto, pedi aqui uma ajuda. Pedi aqui ajuda ao meu amigo Antunes, o meu gato, sim, porque eu também tenho um gato, é azul e tudo. O meu amigo Antunes quer desejar-te um dia muito feliz com a tua família linda. Quer que tenhas um dia muito bom, apesar de confinamento, mas isso já não interessa nada, porque já estamos habituados. E queremos dizer que és muito especial para nós, que já não vivo sem ti, isso tu já sabes, e que estás sempre no meu coração. E por isso, eu queria um grande love, porque eu tenho muitas almofadas nesta casa, um grande love a dizer que te adoro. E que quero que tenhas um dia espetacular. Um beijinho muito grande. Adeus. Aninha, muitos parabéns. Tenho um dia muito feliz junto da tua família linda. Eu só te queria dar um enorme beijinho neste dia, dizer o quanto gosto de ti. Tu já sabes, mas eu reforço. És uma pessoa muito especial. Uma pessoa linda por dentro e por fora. Divertida, fazes-me rir todos os dias. Adoro-te. E tens um coração gigante. E por isso eu tenho tanto orgulho em ser tua amiga. Muitos beijinhos e resto dia feliz. Vemo-nos em breve. Olá, Ana, mais uma vez. Quero-te dar os parabéns e desejar-te um dia muito, muito feliz junto à tua família. Obrigado por tudo. Um beijinho. Cabeça de atum. Parabéns a você nesta data, querida. Olha, havia tanto para dizer, sabes o que eu sinto por ti. Mas há uma palavra basta. Adoro-te. Um beijinho grande. E agora, dentro do contexto, só nós é que sabemos. Tu és eu és tu. Se Deus as fez, Deus as juntou. Parabéns!